Olha lá como é que tá ficando, gente. Tá bem fritinho, vai ficar bem gostoso pra gente. Colocar mais um pouco de sal. Margarina tá salgando mais. Sal não, alho. Tempero, tempero, né? É, alho. Eu quero comprar o vendido para minha bola automática lá no... Ah, seu João, ele tá passando uma situação um pouco difícil agora, viu? Ah, é? É. Tem uma irmã dele que tá enferma e parece que tá passando por uma situação muito difícil. Ah, é? Ele quer vir aqui sim, já falou pra mim que ele quer vir aqui. Quem? Mas ele vai ter que passar essa situaçãozinha logo, viu, seu João? Estou gravando esse lugarzinho aqui na casa da dona Nelly. Quero aproveitar e mandar uns abraços que eu tenho já um tempo separado. Esse personagem aqui, o Orne, sabe que eu não sei até hoje se é homem ou mulher, mas está sempre presente, nos acompanhando. E fico feliz porque dia desse entrou e disse assim: estamos te acompanhando, Cícero. Vanderlei Banos, um abraço para você, meu querido. Deus abençoe por esse carinho todo especial que você tem tido conosco, viu? Eu quero agradecer a Maria Helena Lima, que entrou em contato aqui com a gente, fazendo um comentário no canal também. Eu fico muito feliz por isso. E a nossa querida Roça Pedacinho do Céu, lá no Paraná, outra pessoa está sempre com a gente. O canal Chumbo em Ação. Vão lá, se inscrevam no canal Chumbo em Ação. Faz tempo que ele não se via. Eu não visitava o canal dele, nem ele o meu. Aí agora eu resolvi, esses dias, dar uma atualizada aqui. Neirce Veiga, está nos Estados Unidos. Nossa querida e amada irmã Neirce Veiga. Um abraço. Sueli Santos, você é daquelas mãos que quando vem, vem e fica, né? Como todos os demais também, eu fico feliz por isso. Um abraço para você, Deus abençoe. Tá bom? Deus guarde todos vocês. Tem também uma chamada Elisete Dias, ou melhor. Melhor não, é isso mesmo. É isso mesmo, Elisete Dias. Uma família Santos. Gente, vão no canal da família Santos. Vão lá dar um abraço neles lá e se inscrevam no canal. É, e no da Neirce também. Vai lá no canal. É, no canal da Neirce também. Desculpa da vergonha aí. É. O canal dela é Neirce Veiga. Vão lá dar aquela força. Canal Pedacinho do Céu Paraná também. É, isso que acabei de falar. João Barbosa Neto também tem um canal, você se inscreve lá, dê aquela força para eles porque eles merecem. A Raquel Kel, hein, Raquel Kel? Fazia tempo que eu não via você, né? Fui te visitar esses dias, você deu retorno, muito obrigado. Se inscrevam lá também, gente, canal Raquel Kel, certo? Bete Rodrigues, que eu acabei de mandar um abraço para você. Eu às vezes me lembro de você como Bete Magé, olha que interessante. Outro canal também, Mostra Minas, corram lá, se inscrevam lá. Dulce Mendes, um abraço, Deus abençoe para você. Outro canal que eu também quero que vocês se inscrevam, chama-se Morando no Sítio. Dê uma força lá também, gente, tá bom? Enquanto a minha neta descasca alho, eu quero agradecer a Alice Silva. Ela ficou feliz porque nós passamos na cidade natal dela. Ela morou na cidade de Anhumas, onde nós passamos. Ela morou aí durante muito tempo. E está morando numa distância de 70 quilômetros desse lugar. Que Deus abençoe você, Alice Silva. Ô, coisas de NASA, um abraço para você também, viu? Um abraço. Gente, vão lá, se inscrevam no canal Coisas de NASA, vocês vão gostar. Tem mais um outro casal que se tornou nossos amigos também. Casal Águia. Também tem um canal, vão lá dar um abraço neles. Maria Ribeiro Vasque.
Muito obrigado por você falar que ama nossos vídeos, viu? Eu fico muito feliz por isso. Deus abençoe. Certo? Ah, Dona Antônia Santos. A Madalena falou que a senhora também mora no coraçãozinho dela. Deus te abençoe. Outro canal, gente, também chamado canal Quem Planta Colhe. Vamos lá dar aquela força, tá? É muito bom isso. É, youtubers Lana e Eliseu. Canal dos youtubers Lana e Eliseu. Um abraço para vocês também. Gente, a gente vai vivendo, vai aprendendo e vai morrendo sem saber nada. Seu João é uma pessoa inteligente. Isso aqui são os miúdos que ele tirou dos frangos. E ele cozinhou, né, nessa água aqui. Por que que ele fez isso? Para dar para os animais, os cachorros, porque senão o que, que acontece? Eles aprendem a matar a galinha, né, seu João? Se der cru. Se der cru, isso, aprendem a matar a galinha. E assim não, assim eles se alimentam e não precisa matar as galinhas que o seu João tem no terreiro. Então eu vou aprendendo, porque lá na frente eu quero aprender e fazer a mesma coisa, se Deus me der graça. Certo? Já temos aqui alho fritando, a Madalena vai colocar uma cebola lá dentro agora, né, Ben? A Lívia colocou um tanto de alho aí. Muito bom, por sinal, né? É bom, alho é bom. É muito bagaço, viu? Sabia? Não. Sinceramente, sabia não. Muito bom, né? Olha esse arroz aqui que já tá... Tá quase no ponto. Vou guardar, tá? Pega um pano lá pra você não machucar. Maria, vou guardar, e se queimar. O pano é muito doce. E, ó, quase secando. É. Vou baixar bem o fogo. Caramba, fica vermelho. Olha que beleza. Ó. Gordo, né, seu João? Tá bom. Tem que estar mais mal, seus frangos. Vou mostrar pro pessoal o que é um frango bem cuidado.
cuidar também pra levar um frango. Ah, seu João deu uma catada nele que ele saiu. Ele não comprou não, né? Aí eu falei, ah, outra vez também. Depois você corta. Não vou deixar. O João tava matando o frango também, ele veio. Mas hoje eu acertei, eu vi, eu vou levar um pra mim. Eu falei, se pagar 40 conto, leva. Queria fazer hoje, né? É? Viu que eu falei? Gastei tudo de ração, eu fiquei o que mais? Senta, forgado. Obrigado pelo frango. Você sabe que tem gente que é assim, né, seu João? Ajudar a matar ninguém quer. Não, ninguém quer. É. E aí, senta aí na mesa, aí foi. Toma café, tudo. Ah, eu. Com certeza, quando vem buscar, agora ele traz também bastante coisa, né? Ele traz bastante coisa, velho, cara. Ele traz um galão de coisa, ele traz. Agora vai ter pra mim. Mas também ele dá ovo pra ele, né? Ele deu um ovo pra ele também. Ele queria de graça. Então, eu falei pra ele, 40 copos, se quiser. Não é isso, não. Não é por aí, eu não sei ainda. Agora eu estou sentado aqui, contemplando essa bênção de Deus que a gente ama tanto. Gente, quando nós estamos no mato, quando nós estamos em sítios, quando nós estamos andando em estrada de terra, eu quero dizer para vocês uma coisa que talvez eu não disse antes. Eu lembro de cada um dos meus inscritos que vem, faz um comentário no canal. Se eu pudesse, eu carregaria cada um dentro do carro. Opa, calma, rapaz. É uma moça que tá lá, trata ela com carinho. Vai bicando ela assim. Tadinha, até se afastou, ó. Ó. Ó, foi embora pra lá. Da mesma forma como esse galo bicou essa galinha, tem muito maridão dando tapa em mulher por aí, viu? Isso é horrível. Meu Deus, é bom nem falar. Vamos mudar de assunto. Pois bem. Eu gostaria muito de trazer vocês comigo, carregar vocês comigo em nossas viagens. Tem pessoas que eu, se eu pudesse, teria que ter um trem, né? Alugar um trem, fazer uma estrada de trem por onde a gente vai, porque de ferro, porque é muita gente boa que Deus coloca na nossa vida.
E aqui tá chegando mais, gente, ó. Dona Nelly tá colocando comida ali pra eles. A Dona Nelly lá no pipipi dela, lá. Ô, gente, pensa na mulher trabalhadeira, pensa. E hoje eu vou fazer um trabalho que ela pediu pra mim fazer. Vou fazer com muito amor. Vou desmontar um guarda-roupa que ela ganhou um outro, ou comprou um outro, não sei. Acho que comprou um outro. E eu vou desmontar pra aproveitar o espaço pra colocar o novo. É cachorro com galinha, é galinha com cachorro, é porco com galinha, é galinha com porco, e a bênção vai que vai. Deixa eu ver, essa daqui tá, pegou a folha e as outras estão disputando com ela lá. Olha lá, ó. Chega a ser bonito, né? Ah, o cachorro chegou. Ah, mas o cachorro tá amarrado. Tá querendo pegar a folha também, mas não vai conseguir, não. Olha o bico, bigodinho desse aqui. Agora ele ficou praticamente... Sai da frente, cachorro. Tá passando o rabo na frente da lente. Essa daqui. Então, como eu tava falando pra vocês aí, a gente ama vocês, viu? Ama. Tanto é verdade que a gente ama, que eu coloco cada um de vocês em meus joelhos quando eu vou orar. Eu não posso citar o nome de todos porque não tem condição, mas que eu oro por cada um de vocês, eu oro. Minha esposa também, eu sei disso. E não é porque vocês são inscritos do canal, não, que eu quero que vocês vão se inscrevendo para chegar a 100 mil, 200 mil, 300 mil, não é por isso não, viu? É pelo amor que vocês têm com a gente. Quando eu vou ver os comentários com a Madalena, a gente fica numa alegria muito grande de ver que cada dia que passa chega mais pessoas. E uns vêm, faz o comentário, como aquela mulher que morava lá em Anhumas e viu o nosso vídeo. Deixa eu aproveitar, querida, falar para você que eu vou passar lá de volta. Eu quero gravar aquele portal, quero gravar com mais calma aquele quadro da Santa Ceia, quero gravar com um drone a cidade e colocar no canal. Nós estávamos vindo, né, para cá, para nossa cidade, porque eu fui até a casa da minha família. E aí eu falei, eu vou aproveitar que eu tô aqui, eu vou passar aqui nessa cidade, que eu nunca fui nessa cidade. Morei tantos anos ali, mas eu nunca tinha ido na cidade de Anhumas. Já fui em Taciba, Regente Feijó, mas eu nunca tinha ido lá, e eu fui. Mas a pandemia espantou todo mundo, né, dos lugares, então a praça estava tão abandonada. Quer dizer, não abandonada, né, não tinha pessoas lá. Só a menininha andando de bicicleta. Mas eu gostei de ter gravado lá, viu? Gostei mesmo. E fico feliz que você gostou. Isso me alegra muito. Às vezes um comentário que é feito da maneira certa dá aquela força pra gente continuar, sabia? Oh, garoto, só não tem tamanho. O que acontece é o seguinte, muitas vezes temos comentários maldosos. Mas aí o que eu faço? Eu pego esse comentário maldoso e uso ele na minha escada para subir. Faço ele de lastro para subir. Não vou contra, não menosprezo a pessoa, não xingo, não humilho. Mesmo porque também xingar não faz parte da minha cultura, né? Da minha educação. Deixa eu ver se o Bruguelinho tá cantando aqui. Olha ele aqui, ó. Pequenininho, bonito e charmoso, ó. Vai lá, canta pra nós, canta. Além de tudo, obediente, né? Muito obrigado, viu? Vai cantar outra vez? Hã? Então canta. Canta aí pra nós. Vai. Ô, moço educado. E bonito. E charmoso. O carro tá ali, ó, que Deus deu para nós viajar. Graças a Deus por essa nova máquina que vai pros morros. Vai pros morros, vai pros buracos, atravessa a água. Lá vai ele, todo bonitão. Olha a neguinha dele ali, ó. Ai, parece até que já conheceu. Olha lá a neguinha dele lá. Tão pequenininha também, gente. Olha lá que bonitinha, ó. Dá um casalzinho lindo, não dá? Olha lá, olha lá.
que bom, né? A gente conseguir contemplar tudo isso. Tem um pato lá quietinho, pensando no que eu não sei. Deixa eu pegar aqui embaixo. Olha lá o pato. Lá tá a dona Nelly trabalhando. Pensa que essa mulher tem preguiça? Pensa. Só pensa, porque não tem não. E eu já falei pra ela do carinho que vocês têm para com ela. E eu sei que muitos gostariam de dar um abraço nessa senhora, viu? Fico feliz em ter conhecido essa família. Seu João, os filhos que Deus deu pra eles, a Nora e agora uma netinha. A gente ama todos eles. Pois é, pessoal. Nossa querida dona Nelly e o senhor João me pediram que viesse aqui hoje, ó, desmontar um guarda-roupa para eles. E eu vou fazer com todo o prazer do mundo. Se fosse para montar, eu montaria também. Quanto mais para desmontar, que é mais rápido, né? Então vamos dar essa força aqui para eles? Vamos junto. Bom, pessoal, para poder economizar a bateria, que essa câmera que eu estou gravando é uma câmera nova e eu tenho só uma bateria e estou comprando outra, então eu vou desligar, tá bom? Vamos continuar então. Lá vem a Madalena. Segura firme, Lívia, segura firme. Segura com as duas mãos firmes. Tá com dó, Cícero? Tá com dó? Tem que ter dó não, fia. Tá por aí dentro, João? Ele não escapa não? Segura firme, segura firme. Ela vai querer escapar. Vai matar mais quantas, seu João? Tem mais cinco ainda pra matar. Mais cinco? Fora esse daqui. Ah, fora esse daí. No total vai dar quantas então? Aqui tem seis. É, seis, né? É. E a Lívia tá com dó, Lívia? É, porque o frango veio babando. Não tem que ter dó não, filha. É o alimento pra gente. Nosso alimento é isso aí, velho. Cala a boca, negão. Que foi, negão? Que foi, negão? Que tá acontecendo aí, negão? Hã? Que foi, negão? Que foi, negão? Que foi? Hein, rapaz? Chega aí. Vamos conversar um pouco nós dois. O que tá acontecendo aí? Vem cá. Calma, rapaz. Pra que ter? Tira minha mão aqui. Aí. Foi? Tá. Aí, rapaz. Você não é tão mal assim, não. Você não é tão mal assim, não. Viu? Você não é tão mal assim, não. Você tá bravo? Tá bravo? Por que você tá bravo? Latindo desse jeito. Você tem um latido bonito, hein? Você tem um latido bonito. Você tem um latido bonito, sabia? Ah, cadê a braveza do outro? Cadê a braveza do outro? Cadê a braveza do outro? Hã? Você é bravo coisa nenhuma, rapaz. Cadê o negão? Você tá bonito, hein, negão? Hã? Você tá bonitão, hein? Dá uma cheiradinha aqui. Dá uma cheiradinha aqui. Quer mais não? Quer cheirar mais não? Aí, que bonitão, ó. Pronto. Já ficou de boa. Fui ali no pé de mamão e consegui esses dois mamões aqui. Esse aqui eu tirei do bico dos passarinhos praticamente. Então vou fazer o seguinte. Fazer o que eu fazia quando era criança.
pegava... Esse aqui eu comia, na verdade, né? Agora eu não tô comendo mais, mas eu comia. Matar lombriga. Lombriga, né? Que a turma fala. Dá pras galinhas. A mãe tá lavada, viu? Ela tá saudável, tempo de criança. Gostoso, hein? O galo tá pedando lá e já chamando as galinhas pra comer. Na roça não se perde nada, né, gente? O galo ali é educado, chama as galinhas, tá tudo comendo. Tá bom demais, hein? Vamos ver esse aqui como é que tá. Cheiro gostoso, viu? Quando ele começa a azedar, a gente sente o cheiro de azedo, é ruim, mas aqui tá gostoso. Agora chegou o porquinho também, tá comendo junto com o galho e a galinha lá. Pronto. Agora lavar a mão. Graças a Deus por isso, né? E esse leite do mamão não me faz mal, não. Essa coisa boa tem, não me faz mal, não. Beleza, gente? Esse galo é bem educado, ele chama a galinha para se alimentar. Muito interessante o que ele faz. Ó. Tem uma garça ali, tá um jururu, gente. Vou mostrar para vocês, ó. Tão desanimada, tá parecendo que... Ela tá com fome, tá com uma preguiça doida de mergulhar na água. Vai, fia.
Oh, que isso? Dois patinhos na lagoa. Ainda bem que tem essa água para eles se refrescarem, né? Porque aqui agora tá um calor que só vendo. Tem outra garça ali, gente. Deixa eu ver se eu consigo encontrá-la aqui. Ali, ó. Aquela tá prestando mais atenção em mim, a outra não tava muito não. Mas aquela tá. Pena que tem muito igarapé ali, né? Eu acho que é o nome correto dessa planta aquática. Acho que é igarapé, não é? Sei lá se é. De repente nem é. Por aqui, o frio também foi intenso. Acabou que matou vários pés de manga do seu João ali. Secou completamente. Esse ano a produção de manga aqui vai ser muito fraca. Tá dó, né? Tem mais ali pra cima que morreram por conta da geada. Olha que judiação. Esse pé aqui tá meia vida, por assim dizer. Mas os demais ali, ó, secaram por conta da geada, tá vendo? Mangas excelentes que davam, né? Eu acho que vai dar para recuperar. Infelizmente, esse ano, vou falar a verdade, a geada matou muita cultura, viu? De fumo, café, banana, manga. E tudo isso é prejuízo, né? Se a gente for comprar hoje banana, já tá um absurdo. Aí tudo é na desculpa da geada. O Brasil se encontra desculpa para tudo, né? Fazer o quê? Esse aqui é um pé de goiaba, ele escapou. Com certeza tem mais resistência, né? Mas olha o pé de manga lá. Olha que judiação, ó. Queimou do alto embaixo. Uma pena, viu? Mas também, viu, gente, com a seca que tá. Olha só ali onde era a cana. A situação que tá aquilo ali, ó. Solta de rachar a mamona verde. Deus tenha misericórdia de nós, porque tá fácil, né? Pezinho de ipê, que bonitinho. Ipê amarelo. Já floriu, agora tá caindo as flores, né? O que será que ele está comendo ali, né?
acabaram de se apresentar, João de Barro e sua companheira Joaninha. E o pato está desconfiado, olhando para mim, não está entendendo nada. Olha a banda de mamão que eu joguei aquela hora. Vocês não viram eu jogar essa banda de mamão não, estão comendo lá. Por isso que a carne da galinha caipira é gostosa, né? Pronto, por hoje é só. Limpar o bico e vou caminhando. Uai, desisti e voltei. Limpei o bico e embora voltei. Tá muito gostoso o banquete. Então, para vocês que acompanham nosso canal, eu quero deixar o meu abraço, pedir que se inscreva no canal, compartilhe, comente, para a gente poder crescer junto.